Opa, e aí, beleza? Basicamente neste vídeo, pessoal, como prometido, né, no vídeo deste teclado aqui, o K86, eu vou fazer um vídeo agora para trocar essas teclas e usar as teclas pudding, né? Que no caso são essas daqui. E vocês vão acompanhar a troca junto comigo, né, o passo a passo, e é isso, bora lá. Pronto, eu meio que organizei as teclas aqui, né, como vocês podem ver, para ser um pouco mais fácil de colocar no teclado. Porque meio que isso aqui é um baita de um quebra-cabeça, tá? Você tem que procurar tecla por tecla. Digamos que o vídeo ia ficar gigante se eu ficasse fazendo isso, né? Então eu também tirei todas as teclas, eu falei que eu não ia tirar essas teclas azul forte aqui. Mas eu tirei justamente para limpar, porque tava até um pouco sujo, né, digamos assim, debaixo das teclas. E eu vou repor elas, né? Só essas daqui que eu não vi tanta necessidade de tirar. Ter e o S, que aliás eu também tava com um pouco de dificuldade, eu resolvi deixar ele aí mesmo. Mas enfim, então agora bora colocar as teclas, né? Particularmente já coloquei as teclas pudding, que é somente essas mesmo que eu vou trocar, né, digamos assim. O restante vai voltar aquelas teclas azul mais forte, porque eu acho que vai dar um contraste um pouco mais legal no teclado. Ah, esqueci de colocar as setinhas, né? Não tem problema, a gente coloca agora. Que vai ser rapidinho. Então agora tá certo, gente. São essas as teclas pudding que eu particularmente iria colocar. Como eu já tinha falado no vídeo anterior, eu vou manter essas teclas um pouco escuro mais claro, justamente para dar um contraste mais interessante. Desculpa, azul mais escuro, né? Justamente para dar um contraste um pouco mais interessante para o teclado. Cara, assim eu já tô gostando bastante, gostei muito do contraste, mas eu vou terminar de colocar agora as teclas que faltam, né? E o nosso teclado ficou assim. Pra ser bem sincero, eu gostei bastante, tá? Achei muito legal esse contraste, né? Entre o branco e o azul forte, que parece mais um cinza forte, né? Principalmente na câmera aí, como vocês estão vendo. E realmente, você colocando uma tecla pudding, né? No teclado, o RGB fica muito mais forte. Como vocês podem ver, o RGB fica muito mais visível. Eu não tô com as luzes totalmente apagadas no quarto, mas se eu apagar a luz, vai ficar muito melhor. Eu vou até mostrar aqui pra vocês. E é assim, como vocês podem ver, o RGB ele fica muito mais nítido. Agora eu vou gravar um vídeo com alguns trechos mostrando o teclado um pouco mais perto, porque a GoPro ela não foca, né, digamos assim. Então eu vou fazer esse vídeo utilizando o celular. Mas já vou finalizando aqui, então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram da ideia de deixar essas teclas um pouco mais escuras, coloca no comentário. Eu recomendo bastante esse teclado, utilizei ele por todos esses dias, desde quando ele chegou. Também eu acho um teclado muito bonito, cara, e realmente ele ficou muito bonito desse jeito. Mas enfim, gente, deixa o like, se inscreva no canal para me dar uma força e é isso. Muito obrigado e é nóis.
Ah, o Quairo! Parabéns, meu querido! Muitas felicidades, querido. Fazendo quantos anos, meu lindo?